E aí, pessoal, estamos chegando mais uma vez aqui na propriedade do nosso amigo Carlinho aqui da Linda França. Vocês gostam dos vídeos de Carlinho? Hoje a gente resolvemos dar uma olhadinha. Carlinho hoje vai falar um pouquinho sobre a diversidade de raças, como a girolanda, a holandesa e por aí vai. E aí, Carlinho, tudo bem, Carlinho? Tudo certo. Graças a Deus, né? Tá tudo certo. Como é que tá a expectativa aí do inverno, Carlinho? O inverno tá demorando, mas eu creio que um dia chega, né? É, quem... A gente já tá aqui, o inverno é curto, né? Já se aproximando do mês de julho, mas vai chegar. Vamos chegar, com fé em Deus. Os sertanejos não desistem, né? Vai ter, tem fé. Alguns já plantaram, mas quem plantou ainda tá tendo as dificuldades, não tá ainda nascendo, mas vai chegar, com fé em Deus, a chuva vai chegar. É isso, Carlinho. É, pessoal, você vê que hoje, ó, isso era para estar tudo verdinho, o pasto tá um pouco sequinho aí, né? Mas tá chegando. Carlinho, vamos ali pra gente ver aquela bezerrada que você tá tentando dar uma modificada hoje, né, Carlinho, no seu rebanho. É, Paulo, eu tô mudando, né? Como você sabe que eu era um cabo apaixonado e criava holandês, mas por uns problemas que o sertão traz, assim, eu digo problema que, assim, na forma de exigência do holandês, eu tô mudando pro girolando e tô... No primeiro ano, vamos dizer assim, de girolanda, e estou achando bem aceito o girolanda. Nós vamos ver ali a presença dela, para você ver a diferença. Eu ainda tenho um holandês, a diferença do holandês para a girolanda vai ter bastante diferença. É aquela questão, Carlinhos, as mudanças climáticas, né? A gente passando por um tempo muito quente, e o sertanejo está começando a observar que ou você tem uma qualidade adequada para a vaca holandesa, ou vai ficar batendo cabeça, né? E às vezes você botando um gado misturado, pegando o gado gi, ele vai lhe dar uma tranquilidade a mais e um conforto a mais a elas, né? Pela rustidez dela, né? É porque assim, Paulo, o holandês, todo mundo sabe que é uma raça que bota leite em todas as raças. O holandês é um animal para leite, né? Mas também tem suas exigências. Aí, como um pequeno produtor, às vezes não tem capacidade de responder por todas as exigências delas. Por exemplo, com sombra, água próxima a ela, e eu achei, optei pelo girolando, e achando, vou ver se vai dar certo. Eu acho que sim. É o que está se fazendo, né, Carlinho? Vamos lá para ela, para a gente levantar, tirar do conforto delas ali. Sim. E aí, pessoal, a gente aproveita o momento aqui também, manda um abraço para todo o pessoal que está assistindo nossos vídeos aí, o pessoal da Bahia, o pessoal do Rio de Janeiro, de São Paulo, Mato Grosso, o pessoal do Pará que assiste muito, pessoal do Piauí, pessoal de Alagoas assiste em peso ali, né, aquela região, principalmente Batalha, Pão de Açúcar, Jacaré dos Homens, essa região toda de Alagoas, né, pessoal da Bahia ali de Santa Brígida, do Minuim, pessoal de Canudé de São Francisco, já é Sergipe, e por aí vai, todo Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Bahia, Mato Grosso, pessoal que estão fora do Brasil assistindo aí, né, nossos vídeos. Pessoal, olha aqui, vamos dar uma olhada aqui no rebanho de Carlinho agora, a mudança que ele está fazendo, né? Olha que nuvia linda aí, né, Carlinho? Olha aqui, uma bezerra com 11 meses, olha, já está no meu tipo, né? Doce, ó, normal doce, tá, né? Quantos meses, Carlinho? Ela tem, ela é dia 26, agora vai completar um ano, 12 meses. Olha aqui, está aqui, ó. É certo que boi é? Ela é filha do teatro, né? Filha do teatro. Carlinho, essa vaca, essa nuvia aí, ela é parente da vaca campeã lá do torneio de Santa Rosa, é? Por parte de pai. É irmã da... como é que é o nome? Olímpia. Sim, eu tenho essa daqui, ó. E que algumas vacas aprendem o teatro. Eu tô usando muito o teatro. Inclusive, hoje à tarde, o menino ficou de vir trazer outras doses. Tá? Eu não tô... Tá sendo no alcance de um pequeno produtor, eu tô investindo nele, né? Por ser um touro assente no mercado de mundo, já. E assim, os animais dóceis, né, Paulo? Então, pode chegar a sua presença aí. O pessoal que falava, o pessoal aqui que pelanca de uva, bem arrumadona, né? Ah, é. Bem ajeitada, né? E elas são boas, nos peitinhos tudo preto. Essa aqui, né? Olha que bezerra linda essa bezerra. Essa bezerra aqui, que teatro também, é? A filha do teatro também. Teatro, né? Ela já deu tudo, já teatro. Essa aqui é dos holandeses. Essas holandeses ainda. Aí você vê esses holandeses na lindo demais. Mas quando chega, vai ficando os seus 90 dias, aí vão começando a ter problema de parasitas, carrapatos, vermes. Aí já começa a ficar nesse core corporal. É. Mais cabeludo, mais magro, né, Paulo?
Aí a gente vê que assim, o pequeno produtor pode ter, mas ele vai ter que também ter uma desdobrada no conforto. Carlinhos, como a gente estava falando ali em off, ali, né, sobre a questão da nossa região aqui, eu digo, nossa, porque eu estou vizinho direto aqui, estou quase a ver se eu arrumo um terreno que eu comprar e me localizar e morar aqui também na sua região. A região de Linda França, Porto da Folha, que é onde Carlinhos mora, pessoal. E Carlinhos, a gente falando ali, e ó, dizendo que o pessoal aqui é muito exigente, e isso vem fazendo com que talvez até essa genética seja apurada, essa qualidade, são pessoas tipo você exigente, né, Carlinhos? Você estava falando justamente isso, né? Eu acho, Paulo, quando existe a crítica de você não errar e daquela o pessoal julgar, você começa a também querer aprender mais para não falhar, para dar como fosse um testemunho, como é um caminho a seguir nesse caminho aqui, fazendo, por exemplo, que nem eu estou fazendo o girolando, fiz a base no holandês, e o holandês teve suas exigências que eu não tive como cumprir. Vamos dizer assim, até financeiramente, né Paulo, um conforto, uma cobertura, eu não tive. Aí voltei voltando pro virolando, mas voltando com o negócio. Aí é onde vem a crítica, que Carlinho não deu certo com isso, né? Então a gente tem que, às vezes na crítica você também tem medo de errar e vai passando o ponto de aprender, fazendo mais segurança. Eu não sou contra as críticas não, desde que ela esteja com E outra coisa, cara, sempre quando você trabalhou com holandês, você trabalhou com holandês de qualidade. E aí aonde deu a condição de você sair para o holandês, e voltando agora para o girolando, mas um girolando de qualidade, que você não precisou passar por 3 ou 4 gerações. Sabendo a gente que para você fazer uma mudança de genética de gado, não é igual você fazer uma mudança de genética de galinha. Dentro de 6 meses você tirou 3, 4 gerações, né? O gado é muito tempo. Pra você ficou mais fácil porque você já tinha coisa boa, né? É verdade. É o que eu digo. Às vezes a gente diz assim, quando bate aqui na tecla, o primeiro que faz. Ah, o Gi, o girolando, o Gi, é um gado quente, é estressado. Mas desde quando você não pode fazer o acasalamento no touro, que passe... O temperamento de mansidão desse jeito aqui, ó. E o teatro tem isso aqui, ó. Tem. Eu não quero subir, puxar bandeira pra central nenhuma, porque eu acho que o teatro, em qualquer tipo de central, ele você não tem vergonha de falar, porque ele é reconhecido nacionalmente. Com né, Paulo? Carlinhos, outra coisa que eu vejo, né? No caso, você tá saindo aí a meio sangue, né? Tô fazendo a meio sangue. Mais um motivo até para isso, que coisa linda. Mais um motivo, pessoal, segunda vez, eu não sei, mas disse que parece que é a 7/8, que se usa muito. Paulo, aqui, assim, eu sou inseminado. 3/4, 7/8. 3/4. 3/4. Quando eu comecei a inseminar, não para mim, mas para os meus filhos, eu inseminei muito o 5/8. E saiu bom, tem algumas pessoas que tem umas vacas, muito boa, né? Na holandês, saiu 5/8. Foi muito bem aceito. Mas, assim, eu estou fazendo o meio sangue. Justamente porque eu já tenho as mães, que eu acho que você conhece, algumas pessoas que quem assiste os vídeos conhece, né? Aí eu estou fazendo essas meio sangue, mas aqui eu já quero a casa lá, ela com o holandês para fazer o 3/4. Voltar um pouco, né? Voltar um pouco para. Você quer o 3/4 holandês, né? De holandês. Que tem um grau de sangue de giro, um temperamento mais. Isso. Que é meio sangue eu fiz por causa do acasalamento do touro, né? Ah. Mas e elas, né? Mas daí eu já quero voltar pro holandês. Ele não quer sair muito longe do holandês, do que ele já tem o conhecimento. Ele quer buscar a rusticidade por conta do clima da gente tá cada ano mais quente. Esse ano tá mais quente do que o ano passado e sucessivamente ninguém sabe até onde vai, né? Então, ou você faz aquele compostozão com ventilador, com água toda hora, e o pequeno é difícil de chegar ali, né? Pequeno, quando ele se mantém, Paulo, dentro de uma pequena propriedade, criar seus animais, criar sua família, eu acho que você já é um herói. Isso. Já ontem mesmo eu estava fazendo uma palestra com um compadre meu, ele falando, eu digo, eu saí da casa do meu pai, ainda jovem, me casei, vim para aqui, mas eu vi meu pai toda uma vida sendo dependente de uma vaca de leite. Criou 15 fios, através do peito de uma vaca. Eu não quero ser diferente. Eu quero manter na pecuária por causa disso aí.
Porque assim, quando você se mantém sendo um pequeno produtor, sendo um bom cliente no armazém, que você compra um concentrado para sua vaca, você seja bem aceito na sua comunidade, eu acho que você está no caminho certo. Porque às vezes tem muitos polos que saem daqui e vai buscar, vende sua propriedade, vende seu pequeno sítio e vai buscar emprego na cidade grande, lá não dá certo, volta para trás e às vezes chega aqui e não chega mais com o dinheiro que faz daqui e não volta mais para ser um pequeno até, né? E aquela questão, por mais que sejamos aí otimistas, e Carlinho é otimista, Carlinho é daquele tipo de cara que busca melhoramento genético, que não fica parado no tempo, mas a gente sabe que a dificuldade existe, a pecuária leiteira é muito difícil, é muito complicada, tem horas que está dando mais um pouquinho, tem horas que está dando menos um pouco, mas mesmo assim a gente sabe da dificuldade, e Carlinho é um desses que é otimista, mas também é capaz de entender que fácil não é, né, Carlinho? Não é fácil, a gente sabe, a gente que vive na pecuária dois meninos sabe que isso aqui não é você também tiver na cidade grande, às vezes com seu emprego e dizer assim, eu vou sair e vou entrar na pecuária de novo. Não é fácil. O leite pode não ter dado tudo, mas me deu um. Assim, pelo menos para eu se manter aqui no meio da minha família. Com certeza. Assim, na verdade, assim, deu você falou, a condição de você sobreviver dignamente, que você está precisando das pessoas, né? Com o seu trabalho, do seu suor, sabendo que tem dificuldade, mas faz parte. Nada hoje também é difícil, nada hoje também é fácil, na verdade, né, Carlinho? E assim vai levando. E aproveito a oportunidade também, vou mandar um abraço aqui para Johnny, que está assistindo nossos vídeos lá, né, Carlinho? E Carlinho também vai mandar um abraço aqui para ele. Johnny, muito obrigado e continue assistindo e dando aquele legalzinho, né, Carlinho? Ele é um seguidor do seu canal, sempre nós conversa, né, final, né? Às vezes conversa no final de semana, nós conversa pelo telefone, através do seu canal, às vezes ele troca ideia, já deixa ele visitar lá, lá um inverno lá na região dele, que é Barbacena, estava um inverno muito bom, chovedor, e ele falando que tinha algum tipo de... que estava acontecendo algum tipo de doença nos bezerros, e pediu um negócio, rapaz, tem uma informação, que eu não sei, mas quando vem o inverno, aqui no sertão não é diferente, aparece também certo tipo de doença. Sim. E a gente tem que buscar os profissionais para resolver. E a Nuvia está querendo falar aqui também no microfone. Ela está querendo sair na câmera, ela é meio ousada. É isso aí, Carlinho. Carlinho, por enquanto, a gente agradece a todo mundo que assiste nossos vídeos. Muito obrigado a quem chegou até aqui. Muito obrigado você, Carlinho. Muito obrigado. Saúde e paz para você e para sua família. E a gente diz que continue assistindo, dando um like, compartilhando. E como a gente sempre fala, né? Aqui o canal Mundo Aprendiz, então acrescentando mais um pouquinho, Mundo Aprendiz Rural, é uma ponte que a gente compartilha conhecimento e através de, como em outro vídeo aí eu acabei de falar há pouco tempo, pessoas como Carlinho, como Teté, como Bruno de Santa Rosa e muitos outros aqui, que tem maioria absoluta, que faz um vídeo com a gente, sempre levando alguma coisinha, sempre compartilhando conhecimento através do nosso canal, essa ponte que a gente disponibilizamos aí para ajudar no que a gente pode. É, Carlinho? É isso mesmo. Papai. Então. A gente se junta, às vezes, através do seu canal, que é o Mundo do Aprendiz, serve de uma escola, né? Para um aprender, mesmo em culturas diferentes, isso. Mas aprende. Às vezes, a pessoa da cidade que tem seus avós, que nasceu no campo, diz: rapaz, eu lembro que meu avô já criava essa raça de gado e era bem. Então isso aí serve de ponte para o conhecimento e para refletir um pouco também, né? Essa cultura que é o mundo do leite, que é o mundo, eu acho, eu sou um defensor dele. Eu acho que se eu não fosse uma pessoa que fosse apaixonada pelo leite, apaixonada pela cultura do sertão, eu já tinha desativado. Já tinha desativado, né, cara? O problema vai em cima e já sabe. Tem um curso para a gente. Mantendo isso aqui, né, Paulo? Com certeza. É isso aí, pessoal. Até a próxima e fiquem todos com Deus.